No livro de Jeremias, capítulo 29, no versículo 8, está escrito: Não se deixem enganar pelos profetas que vivem no meio de vocês, nem por aqueles que dizem que podem adivinhar o futuro. Não deem atenção aos sonhos deles. Nós vamos agora aqui nos preparar para a nossa poderosa oração da noite e vamos orar para que Deus não permita que você seja enganado. Deus, aqui na palavra dele, em Jeremias capítulo 29, ele fala do perigo de a pessoa ir atrás de profetas. Deus fala aqui que os profetas, eles vivem enganando as pessoas, falando coisas que não trazem nada de bom, que não melhoram a vida de ninguém. A única palavra, a única profecia que traz bênçãos para a sua vida é a profecia da palavra de Deus. É quando você lê a Bíblia ou quando você ouve a pregação da palavra de Deus. Então tome muito cuidado, porque existem muitos falsos profetas, pessoas dizendo que são a boca de Deus, mas na verdade não são. Você pode já ir escrevendo aqui nos comentários o seu pedido de oração para essa noite. Você também pode ir preparando um copo com água para ser apresentado nessa oração que vamos realizar. A Bíblia é cheia de exemplos de milagres que Deus realizou, como a água, como um elemento. Então você sempre pode, nessa oração da noite, deixar um copo com água preparado. Se você está aqui pela primeira vez, seja bem-vindo e eu convido você para se inscrever desde já aqui no canal. Todos os dias estamos aqui com orações para abençoar a vida das pessoas. É só você clicar no botão abaixo do vídeo inscrever-se. Acione também o sininho, todas as notificações, assim você será avisada ou avisado quando estivermos aqui orando. Para mostrar a sua gratidão, dá o seu like e depois compartilhe essa oração com todos aqueles que você conhece. Vamos orar? Vamos agora falar com Deus? Fica comigo até o final. Senhor nosso Deus e nosso Pai, aqui estamos unindo a nossa fé para a nossa poderosa oração da noite. E estamos aqui orando em o nome do nosso Senhor e Salvador Jesus. A tua palavra fala para tomarmos muito cuidado com os enganadores, especialmente aqueles que têm usado o nome do Senhor para falar, para dizer profecias, fazer revelações, e isso tem apenas trazido desgosto e sofrimento. A única palavra verdadeira que nos traz a bênção, que nos traz a solução para todos os nossos problemas, é a palavra que vem do Senhor. É a palavra que o Senhor deixou na Bíblia. Então eu peço que o Senhor venha com o teu poder abençoar a vida dessa tua filha, abençoar a vida desse teu filho, e não venha deixar essa pessoa ser enganada. Não venha deixar essa pessoa ser enganada de forma alguma, mas pelo contrário,
que a luz do Senhor, a direção do Senhor esteja na vida dela. Que ela possa ter a direção do teu Espírito Santo. Que ela possa ter a sabedoria para discernir aquilo que é verdadeiro daquilo que é falso. Então, meu Pai, coloca a tua mão. Abençoa com o teu poder. Abençoa, meu Pai, com o teu Espírito. E dirige a vida dessa pessoa. E não deixe, de maneira nenhuma, ela ser enganada. Meu Deus, abençoa agora, Senhor Jesus, todos os pedidos de oração que aqui estão. Que cada um que está escrevendo, ou já escreveu, ou vai escrever, através da fé, venha ter a resposta. Venha ter a bênção do Senhor no nome de Jesus. Eu oro pelos sustentadores da obra de Deus, que todos os dias têm compartilhado as orações aqui do canal. Eu oro, meu Senhor, também pelos dizimistas. Peço, abre a janela dos céus, derrama as bênçãos sem medidas sobre a vida dos dizimistas. Eu oro para que o Senhor venha dar forças para essa pessoa. Não deixe ela desanimar. Talvez hoje, agora, nesse momento, ela está chateada. Ela está triste. Porque os problemas vêm atrás dela. Não, ela não vai atrás dos problemas. É os problemas que vêm atrás da pessoa. Então ajuda ela, meu Pai. Ajuda essa pessoa e fortaleça. Que ela tenha uma boa noite de sono. Esse que trabalha, que a tua bênção esteja com ele, Senhor. Abençoa esse copo com água. E assim como no passado, grandes milagres o Senhor fez. Através da água, como aquele cego que o Senhor mandou lavar o rosto na água e ele passou a enxergar. Então, meu Pai, da mesma maneira, quando essa pessoa, meu Pai, beber dessa água, quando ela der para o familiar, quando ela passar no corpo, o Senhor vai fazer um milagre na vida dela. Nós te louvamos. Nós te agradecemos na certeza da resposta. Em nome do Pai, em nome do Filho, em nome do Espírito Santo. E você que crê, diga: eu creio. Respira fundo. E diga graças a Deus. Graças a Deus. Você pode agora já pegar o copo com água. Pode beber. Pode dar para o seu familiar. Pode passar no corpo. Pode fazer o que você quiser. E Deus, através da fé, estará abençoando a sua vida. Você, todas as orações aqui da noite, sempre deixa o copo com água. Mesmo que eu não ore, porque às vezes a gente não ora ali, mas colocou, Deus vai abençoar. Agora, aproveite para se inscrever, você que está pela primeira vez aqui, para não perder as próximas orações. Clica no botão aqui abaixo do vídeo, inscrever-se. Acione o sininho, todas as notificações. Assim você será avisada ou avisado quando estivermos aqui orando. Para mostrar a gratidão, dê o seu like. Isso mesmo, dê o seu like para mostrar a gratidão e, principalmente, compartilhe essa oração agora. Compartilhe com as pessoas ali no WhatsApp, no Instagram, Telegram. Assim você vai ajudar muitas pessoas. E falando em ajudar, eu gostaria aqui de deixar para você uma oração que é uma bênção. Olha quantos testemunhos eu já recebi dessa oração. Você vai agora, preste atenção, você vai agora ali, aqui na barra de pesquisa do YouTube, e vai digitar assim: oração de Daniel com o pastor José Carlos. Digita aí, procura essa oração. Depois que você achar ela, guarda e depois você ouça.
É muito boa essa oração. Deus não tirou Daniel da cova dos leões? Essa oração é para isso. Então, vai aqui na pesquisa aqui do YouTube e digita lá, oração de Daniel com o pastor José Carlos. É uma bênção. Eu vou ficando por aqui, lembrando que eu estarei amanhã, bem cedinho, bem cedo mesmo, antes do sol nascer, com a oração da manhã. Fique com Deus. Deus abençoe você.